Olá a todos, eu sou Renata Levi das páginas Dona Fada. Hoje nós vamos fazer esse modelinho. É um modelinho, como vocês podem ver, muito engraçadinho, com sainha meio bodê, um ligeiro franzido na saia, com uma faixa de amarração que sai das laterais, então ele pode ser dado laço tanto na frente quanto atrás, e com as costas em alcinha, como vocês podem ver aqui, olha. A parte das costas é uma alcinha, então é um vestido bem fresquinho. O molde é fornecido gratuitamente nos tamanhos que constam da descrição. Na descrição do vídeo vocês encontrarão todos os links para as páginas Dona Fada e links também que redirecionam a vídeos que tem alguma relação com essa costura. Não deixem de ler a descrição dos vídeos, que é onde vocês poderão obter as informações necessárias que precisam, tanto relacionadas com os moldes gratuitos, como com os moldes pagos e os nossos tecidos temáticos. Vamos começar então? E vamos ver as peças que nós vamos usar. Nós vamos cortar a alcinha duas vezes. A alcinha vai ser dobrada, então ela não precisa de forro. A parte das costas, nós vamos cortar quatro vezes, que são duas vezes no tecido principal e duas vezes no forro. A parte da frente, cortaremos duas vezes no tecido dobrado, uma vez no forro e uma vez no tecido principal. E cortaremos a sainha duas vezes. Está aqui o molde. Vamos cortar também na dobra do tecido. E já deixei a sainha preparada. Na parte da frente eu passei a costura de franzir. Na parte das costas nós vamos fazer uma carcela. Então tá aqui. Fiz a carcelinha 2 centímetros afastada do centro. A minha esquerda, a direita de vocês. A maneira de fazer e o motivo de precisar fazer essa carcela afastada do centro está bem detalhada em um vídeo que eu vou deixar aqui embaixo na descrição desse para vocês assistirem se não assistiram ainda. Então, depois de feita a carcelinha, passei as costuras de franzir. E preparei também a faixinha de amarração. A faixa de amarração fica a critério de vocês, comprimento e largura. Isso depende do laço que vocês querem. Eu vou deixar no molde as medidas dessa daqui. Para 4 anos, o que eu fiz? Eu cortei 1,50 m a largura toda do tecido. Dobrei pelo lado avesso, costurei pelo lado avesso, virei para o lado direito e cortei no meio, porque essa faixa vai ser embutida nas laterais da pala. Este vestido tem as alcinhas que vão para as costas embutidas aqui no ombro. Então, como é que nós vamos costurar a pala da frente? Nós vamos colocar o direito do forro voltado para o direito do tecido principal. E vamos costurar cava, decote e cava. Depois que nós tivermos costurado cava, decote e cava, nós vamos então fazer a alcinha. Nós precisamos costurar primeiro essa parte da pala para a gente saber exatamente a largura que precisa ter essa alcinha. Então eu marquei aqui com canetinha preta, não sei se dá para vocês verem, o que seria a costura que eu vou usar, 1 centímetro. Eu vou pegar aqui a minha alcinha, viro direito voltado para o direito, porque eu preciso costurar esse lado. Essa alça vai ser colocada aqui dessa maneira. A parte que tem a costura vai ser voltada para o lado do decote. Então, deste lado aqui nós não temos costura. Eu vou alinhar aonde eu costurei e vou marcar onde tem a outra costura. A mesma coisa eu farei do outro lado. Vou dobrar, alinho a parte que não tem costura aqui do lado da cava e a parte que vai ter a costura do lado do decote. Marco onde seria a costura e
fecho a alcinha de cima a baixo. Não precisa fechar nenhuma das duas pontas, porque ambas vão ficar embutidas. É importante que vocês façam isso, porque esta alça tem que ficar do exato tamanho da abertura do ombro. Este lado que não tem costura, repetindo, deve ser alinhado à costura que foi feita na cava. E no outro lado, nós marcamos onde será a costura. Nós costuramos a pala da maneira como foi indicada. Deve estar dando para vocês verem a linha que foi costurada. Ela foi costurada com linha azul porque o tecido principal, o fundo dele é azul marinho. Então eu usei linha azul marinho, é assim que se faz. Você não vai usar a linha da cor da parte de trás do tecido principal, nem da cor do forro. Você vai usar a linha que seja a linha principal, a cor principal do tecido principal. Depois de costurada a palhinha, nós costuramos então a alcinha, como eu indiquei, que já virei para o lado direito e passei. E agora nós vamos então colocar essa alcinha aqui dentro. Quando eu expliquei para vocês, eu disse que a costura era virada para o lado do decote. Não é, ela é virada para o lado da cava. Essas coisas acontecem porque eu estou mostrando para vocês. Para mim, ela está de cabeça para baixo, então volta e meia eu faço essas confusões. Mas enfim, confusão que dá para ser consertada não é confusão. Voltando, tá aqui a nossa alcinha costurada. Este lado aqui é o lado que não tem a costura. Este lado é o lado que tem a costura. Este lado que tem a costura vai ficar voltado para a cava. Então, como nós vamos costurar isso agora? Você pega um alfinete de segurança ou um passador de elástico, coloca na ponta, nessa ponta aqui, ó, na ponta que é enviesada. Coloca nessa pontinha enviesada e vamos inserir agora por dentro do primeiro ombro. Inseriu. Verifica se a costura está voltada para a cava. Já pode tirar aqui, olha. E vamos puxar de maneira que ela se alinhe com a queda que tem o ombro, tá bom? Ela deverá ficar exatamente na mesma linha que está o ombro. Alinhada, bonitinha, nós vamos alfinetar. E agora, então, nós vamos fazer a mesma coisa aqui do outro lado. Com a parte da costura voltada para a cava, nós vamos inserir, alinhar aqui no ombro e vamos costurar da mesma maneira como costuraremos o outro ombro. Costuradas ambas as alcinhas. Eu ainda não cortei os cantos aqui para vocês verem que elas vão ser costuradas acompanhando a queda do ombro, tá bom? Você vai colocar a alça acompanhando a queda e vai costurar acompanhando a queda. Fizemos piques nas duas cavas e fizemos piques aqui no decote. Vamos agora tirar os excessos aqui da alcinha. Tirado o excesso, é só a gente agora puxar a alcinha para o lado direito. Aqui está. E vamos passar agora para sentar todas essas costuras antes de colocar essa alcinha na parte das costas. Nós estamos aqui com a pala já passadinha, lado direito, lado do forro. Vocês coloquem na mesa dessa maneira, o lado direito do forro voltado para nós. Nós vamos dobrar agora aqui no ombro, na mesma queda que tem a costura, nós vamos dobrar as alcinhas. Dobramos uma, dobramos a outra. E nós vamos agora colocar a parte das costas. Na parte das costas, no molde vocês vão encontrar uma anotação do que é a cintura, porque como ele é um retângulo com uma parte enviesada aqui, vocês podem confundir. A cintura é a parte mais estreita desse retângulo.
está aqui, olha. Cintura, a lateral que é enviesada e a parte de cima. Nós vamos colocar desta maneira, que é para saber aonde é que nós vamos costurar a alça. Então, você vai alinhar na parte de baixo uma das laterais. A mesma coisa do outro lado. Alinhamos ali embaixo a segunda lateral. E agora, para fazer essa costura, para embutir essa alça aqui, o que nós fazemos? Nós vamos pegar, nós já sabemos onde ela vai ter que ficar costurada. Nós vamos virar aqui sobre a alcinha. Colocamos um alfinete para manter no lugar. O outro lado, a mesma coisa. Tá alinhadinho ali na lateral, nós vamos virar sobre a alcinha e alfinetar. Agora que nós já temos ela alfinetada, desta maneira como vocês estão vendo, o direito está voltado para o direito. Nós viramos e vamos colocar sobre o tecido principal, nós vamos colocar o tecido do forro. Da mesma maneira, a parte de baixo virada para a parte de baixo, a lateral que é mais enviesada, virada para a lateral, dessa maneira. A mesma coisa aqui do outro lado. E agora então nós vamos costurar esta parte de cima e o centro das costas, embutindo a alça e já fazendo o acabamento aqui do que será o abotoamento. E nós costuramos então centro das costas e a parte de cima onde é embutido a alça. Centro das costas e a parte de cima. Tiramos o excesso de tecido aqui no cantinho e podemos virar. Estamos aqui com o avesso, a alça embutida. Direito, a alcinha embutida. Agora nós vamos passar a ferro para assentar essas costuras todas. E depois disso nós vamos então colocar a sainha, tanto na parte da frente quanto na parte das costas. A colocação da sainha é idêntica à do vestidinho, deixa eu ver se eu me lembro o nome dele, Bichinhos da Floresta. Eu vou deixar o link aqui para vocês assistirem. Nós vamos colocar a sainha daquela forma e embutir a faixa que vai aqui na costura lateral da mesma forma como foi feito naquele vestido. Não precisamos repetir o processo aqui porque lá já está bem explicadinho. E aqui está ele depois de fechadinho. Estamos com a faixinha da cintura embutida, colocada da maneira como vocês verão no vídeo que vai estar aqui na descrição desse. Ele tá assim todo amassadinho porque ele tá alfinetado aqui por dentro ainda. Aqui está o acabamento, já alfinetei. Eu vou agora fazer esse acabamento à mão e só depois dele feito à mão é que eu costuro pelo lado de fora. Então falta nós fazermos esse acabamento interno, casas e botões e fazer a barrinha. Essa sainha tem um caimento que é uma gracinha, não é? Eu não sei ainda como é que eu vou fazer a barrinha, mas a barrinha vocês podem fazer de maneira simples, só dobrando uma vez e dobrando mais uma vez. Podem colocar pompom, cianinha, viés, o que vocês acharem melhor. Ela vai ficar bonitinha. Bom, eu vou terminar então o nosso vestidinho para a gente vê-lo pronto. Agradeço a todos o apoio e até o próximo vídeo.